Nação Rap apresenta lançamento do CD solo Eduardo, ex-facção central. Dia 7 de novembro, na Churrascaria Mateus, às 22 horas. Participações: Família Vida Nova, Calibre Sonoro e Gerard Atalaias. Ingressos antecipados R$30 mais um quilo de alimento. Pontos de venda: Comercial Alvorada 1206 Sul, Alternativa Skate Shop, Distribuidora Avenida em Taquarussu. Pões e Lanches no Taquari. Giga Burger na 1106 Sul, Supermercado Silva e Mateus Churrascaria. Lançamento do CD solo Eduardo, ex-facção central. Você é guerrilheiro de Palmas, Tocantins. 7 de novembro eu vou estar na sua quebrada fazendo o lançamento do meu CD.